Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Durante esta semana, o ex-candidato a prefeito de Itapes, Álvaro Celeste, em vídeo divulgado nas redes sociais, afirmou que, mesmo sendo do MDB, vai apoiar a candidatura do ex-presidente Lula nas eleições de 2018. Minha gente de Itapes, estamos chegando às eleições de 7 de outubro. Eu quero aqui pedir o seu voto, pedir um voto para presidente da República. Eu sou coerente com a minha vida, com o meu passado político. Vamos com Lula 13. Lula para presidente do Brasil e Haddad para vice. Nossa redação entrou em contato com os vereadores do MDB de Itapes, Cátia Eribarren e Laguardia Barreto, mas apenas o vereador Laguardia quis se pronunciar sobre o assunto. A vereadora Cátia Eribarren, que é a presidente da Câmara de Vereadores de Itapes, não atendeu às nossas ligações. Nossa equipe insistiu o contato pelo WhatsApp, mas a vereadora apenas visualizou a mensagem e não retornou o contato. O vereador Laguardia Barreto, por telefone, informou que só tem apenas o voto de governador definido, mas nada definido quanto à presidência da República, e que respeita a opinião do ex-candidato. Eu não decidi, em relação à presidência, eu não decidi nada ainda. Estou dando um aguardado para ver. Uhum. Não decidi ainda, né? Sim. Uma coisa que eu vou esperar mais um pouco para decidir, porque é uma coisa, né, tem que ser bem pensada. Só tem a única coisa que eu estou definido, que já está definida, em relação ao governo do Estado, meu candidato e os deputados, né? Agora, a presidência eu não tive... Né, respeito à oposição do Celeste, como respeito a posição de qualquer pessoa, mas em relação à presidência eu não decidi nada. Só governo do Estado e federal. Isso eu já tenho a minha definição. Já o vereador Eduardo Sinchin, do Partido dos Democratas, que eleito com a coligação e apoiou o candidato Celeste nas últimas eleições, atendeu a nossa ligação, mas informou que não quer se pronunciar sobre o assunto. Nossa equipe seguirá sempre ouvindo todos os lados para obter uma opinião mais democrática possível. Recentemente, em outra reportagem realizada sobre em quem os vereadores irão votar para presidente, apenas o vereador Leonardo Petri e a vereadora Rosane Pinzon Garcia responderam à nossa equipe. Os demais vereadores não quiseram se pronunciar ou sequer atenderam nossas ligações e mensagens.